beleza? Hoje estou aqui no Terraço Itália fazendo vlog. Vamos conhecer um pouco, né? Esse edifício tão famoso de São Paulo, o Terraço Itália, o Edifício Itália. Pelo que eu estou vendo aqui, a vista daqui da cidade de São Paulo é maravilhosa. Vamos lá, me acompanhe nesse vlog, siga o canal. É isso aí. Na verdade é assim, a visitação por si só é rápida. O valor é R$50, você visita o mirante, você não tem acesso ao restaurante, você ganha um brinde, né? Mas é praticamente isso. É praticamente o terraço que você olha, você tem uma vista 360 graus da cidade. Aliás, é uma vista muito bonita mesmo. Mas é praticamente só uma visitação mesmo. Se você quer ir para o restaurante, para o bar, já é outro valor que você tem que pagar. Sai mais caro. Mas vale a pena. Vale a pena porque é uma vez, né, que você vai fazer isso e vale a pena registrar esse momento. O Mirante tem o restaurante e o bar. Como eu falei, o restaurante e o bar são pagos à parte. Se você tem um pouco de grana a mais, quiser gastar, você pode comer no restaurante. Você tem o horário que você quiser. Você pode, se não é necessariamente vir, ter um tempo e sair embora. Você pode ficar o tempo que você quiser aqui no Mirante. Aqui a gente tem toda a visão do centro da cidade. É isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam, sigam o canal, dê uma força, compartilhem e vamos para o próximo vídeo. Valeu, gente!